primeira pesca no 15. Primeira pescariazinha no Blade 15. Primeiro peixe. Ainda não vi o que é, mas acho que é uma corvina. Yep. Uma rabeta boa. Primeiro peixe, parece-me bem, corvina boa, bem forrada, está a começar bem, está a começar bem, primeira pesca do Blade 15. Bonito peixe. Quarenta e dois é o mínimo. Vamos soltar. Quarenta e dois é o mínimo, mas vamos soltar. Uma bonita corvina.
língua de bom tamanho, bem agarradinha para a boca.